Presidente, Partido Senarte considera que manebe contra povo ne sacrificio durante tineru anu lore senhat ne traidor. Presidente Partido Senarte kaira la sanam nes maung hateten durante tineru anu lore senhat povo barak sacrifican atu defende Timor Leste ne soberanu mai be ikus mai ihe ma balun contra fali ne considera hanes an traidor. Agora, Pomari, ao Silva Caio Lima, ao Polonia Traidor, está lá e assim o meu governo assina a corrida ao Austrália, se o Moçalara, para a melancolia com a fronteira durante Tira Lima Nulo. Um pouco de um boxeiro lá consegue. Aqui é o governo que começa a... Tira-lhe, Manu. Dali que colhe a fronteira. Governo Fratelim. Primeiro-ministro Arábia Olé. Assina aqui a Macaruga, para Nova Iorque, para Secretário-Geral. A tu. Assina. Astrália, o Timor. Vai, Fali. Haruka nem é uma assina, porque tem uma assina. Se você é filho do livro, né? Haruka, vota contra. Ele é contra a soberania nacional, né? Ele é contra a liberdade. Ele é contra sacrifícios na mente do povo ralo durante a vida do Lula sem arte. Também é uma guerra. A tu cardeal fale, a tu papa fale, né? O basura, né? A basura. O velhur, a basura. E a Bibangne, militante do Partido Balun, decide afiliar ao Partido CNRT, onde apoia o Kairala Sananusmão e a eleição parlamentar Tinanem. Zimi Fernandes, Zuvio da Costa, Giamen.